Oi pessoal, hoje eu e a Carol estamos de volta aqui para primeiro anunciar que essa semana, como será o Dia Internacional da Mulher no dia 8 de março, essa semana inteira vai ser dedicada a debates sobre os desafios que as mulheres ainda enfrentam nos nossos dias e também as conquistas que já foram obtidas. E aí haverá lives hoje à noite, às 7 da noite, na quarta-feira também nesse horário e sexta-feira e com convidados especiais e apresentado por Flávia Scherner. Eu vou deixar para vocês aqui embaixo na descrição do vídeo os dias e as convidadas que vão participar desses debates. E seja bem-vinda mais uma vez. Ah, obrigada, Henry. Que fique bem claro que nós ocupamos o canal do Henry, né? Na verdade, ele já tinha oferecido há muito tempo. Ah, Carol, olha, o pessoal, quando quer ouvir alguma coisa sobre educação, sobre feminismo, sempre pede para você aparecer. Eu sou pedagoga, eu sou educadora, sou pesquisadora na área de enfrentamento à violência sexual contra crianças e adolescentes. Então, quando eu me sinto à vontade, eu venho aqui. E como o Henry tinha oferecido, eu falei, cara, agora chegou o momento, então nós vamos ocupar o canal com temáticas feministas ao longo da semana. Ele topou e a gente está muito feliz de poder fazer esse diálogo. E para começar esse evento, né, para começar essa temporada de ocupação aqui do canal, Isso aí. hoje a Carol propôs um tema aqui e eu vou participar da sua proposta. É, o Henry, ele é super tímido em relação a isso. Várias vezes eu já falei, poxa, Henry, vários homens te seguem, a maioria do teu público são homens, e é interessante que haja também essa comunicação mais educativa sobre qual é o papel do homem hoje. Eu vejo que as mulheres, lógico, estão se organizando, a gente teve um super avanço aí em relação às pautas feministas. Nós mulheres estamos lutando, estamos nos organizando, estamos militando para tomar os nossos espaços, para ter representatividade na política, para levar assuntos que são pertinentes à nossa vivência para o debate. Mas eu vejo que os homens não estão se mobilizando e muitas vezes não sabem o que fazer. Eu sei que existe aquela crítica que é uma crítica pertinente, né? Poxa, não é função da mulher ficar maternando o conhecimento do homem, ficar lá dando aulas e palestras sobre feminismo e como o homem tem que se reinventar, se transformar e como o homem pode participar dessa mudança. Mas eu sou educadora, né? Então eu já estive em sala de aula durante 2 décadas. Para quem não sabe, eu fui professora lá em Goiás. Eu morei 15 anos no interior de Goiás. Então eu tenho uma ONG, hoje se chama Instituto Caqui, e por muito tempo nós atendemos crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade social. Então nós lidávamos com as famílias, com pessoas que não têm acesso a esse discurso, porque muitas vezes a gente vive numa bolha. Então, assim, como é que eu falo com aquele pai de família que não está nas redes sociais, que não está engajado politicamente? Como é que eu falo com a menina, com o menino? Então, o Instituto Caqui recebeu muitos prêmios. A gente já falava sobre feminismo com crianças em 2007, Caramba. quando esse era um tema que era até um xingamento, né? Ah, sua feminista. Isso nas redes sociais, na época de Orkut, quando começou o Facebook, isso era um xingamento. Você falar que uma mulher era feminista era minha Nossa Senhora. Então a gente ganhou vários prêmios por trabalhar essa temática com meninas e meninos. E o grande desafio era esse. Porque quando você fala sobre feminismo com as meninas, você está falando sobre elas ocuparem espaços. E para os meninos, você está falando sobre perda de privilégio. Pois é. Então, como educadora, como pedagoga, eu tinha que pensar como é que eu vou trazer esses meninos, esses pais, para a discussão. Então, é engraçado falar de perda de privilégio, porque na verdade você só está se atribuindo coisas que já deveriam ser sua função anteriormente, né? E é interessante porque, assim, na minha experiência individual, né, a minha mãe, a minha irmã, minhas tias sempre trabalharam. Então, assim, a minha experiência, né, como criança e adolescente, nunca foi de questionar qual o papel da mulher na sociedade. Nunca foi de me indagar, sobre dona de casa, ou sobre, se pode ou não trabalhar, ou se deve ou não trabalhar, ou se pode ou não se divorciar. Minha mãe se divorciou quando eu tinha 5 anos de idade, meu pai faleceu. Eu tinha 7 para 8, e minha experiência foi com mulheres fortes que estavam fazendo suas coisas, que estavam, sabe, desempenhando o papel e sem qualquer tipo de indagação. A minha mãe não era feminista, talvez fosse uma proto-feminista, ela nunca defendeu bandeira nenhuma, mas era isso, era alguém que trabalhava 3 períodos, manhã, tarde e noite, professora da rede municipal e da estadual, e a minha experiência foi essa, né? Minha vivência foi essa. Então, assim, eu nunca me indaguei sobre essas questões, até um certo momento, até um certo ponto, né? Quando você começa a ler mais e a se perguntar sobre isso. E daí, como pai, quando nasce o Felipe,
logo de cara eu já sabia como eu queria estar com ele, né? Como eu queria desempenhar o papel da paternidade. Então acompanhei toda a etapa e fiz tudo que era possível para um pai fazer, né? Então, assim, troquei fralda, eu que punho para dormir. Então, assim, sempre fui muito presente na vida do Felipe como pai. E eu trabalhava em casa, né? Autônomo há 15 anos. Então, assim, mesmo quando minha ex-mulher trabalhava fora, eu estava em casa lá com a criança, cuidando dela e alimentando e fazendo tudo. Então, não eram coisas que. Alguns aspectos da educação do Felipe sobre questão feminista ou sobre como ele tinha que atuar em casa também, não eram problemas para mim. Mas daí quando a gente se conhece e ele vem para cá, né? Então, assim, ele fica 15 dias por mês com a gente, né? 15 dias com a mãe. E a gente começa a lidar com uma nova configuração. Certas coisas que eram automáticas para mim, porque eu já estava fazendo o tempo todo, passam a ser tópicos de reflexão para a gente aqui. E aí você começa a propor algumas práticas aqui em casa, né? E aí leva uma nova redefinição de papéis aqui em casa de maneira pensada. E mais uma vez eu digo que é importante trazer essa experiência do Henry, não é dar biscoito, sabe? Não é dar cookie de chocolate, é por fazer o mínimo. Mas é que eu estive, né, durante quase 5 anos no Tinder, né? Eu tive relacionamentos com homens mais conservadores, com homens que, inclusive, criticavam a minha atuação como feminista. Então, eu sei como é importante isso. Eu fico pensando, meu, os homens precisam de modelos, eles precisam de espaços para falar sobre isso. E a gente também precisa pensar na educação dos meninos. Se você que está assistindo é tio, né, de algum menino aí da família, se você é pai, o que que você está fazendo ativamente, né? Porque os homens ficam confusos. Bom, não é para dar flor, também não é para falar Feliz Dia das Mulheres, então o que que é para eu fazer? É claro que a gente não está propondo aqui uma coisa para, se vocês fizerem isso, nós vamos desmantelar o patriarcado e tudo vai ser lindo. Mas são pequenas coisas para a gente fazer no dia a dia e que nós vivemos isso e é um processo, continuamos vivendo com o Felipe, que é o menino, que a gente acha muito legal compartilhar e também ouvir de vocês. Eu, como madrasta, primeiro que eu nunca quis ter filho, então foi uma grande mudança na minha vida. E ainda bem que o Henry é um pai responsável, porque desde o começo eu falei para ele, eu não vou maternar, porque o Felipe tem mãe, tem pai. Então eu não vou fazer o papel de mãe em momento algum, porque ele já tem essas duas figuras. E eu ainda estou me encontrando, mas eu sou uma pessoa muito, muito afetuosa, o Felipe também. Não é difícil gostar do Felipe, porque ele é uma criança generosa, ele é uma criança incrível, absolutamente inteligente, e ele é muito amoroso. Então o Henry e a mãe do Felipe fizeram um trabalho maravilhoso já com ele. Então eu já vim num espaço que não estava tão difícil. Agora, como é que foi a configuração familiar, né, Henry? Porque eu, como professora, tinha tido um tipo de experiência, então eu entendo que educar não é uma coisa espontânea, que simplesmente vai acontecendo. A gente precisa Eu sentar. já pensava nisso, né? Eu já tinha uma visão mais libertária da questão, né? Então, assim, eu achava que os limites iam surgindo na medida que fosse confrontando o mundo, ele ia compreendendo ali o que ele tinha que fazer. Não libertário no sentido de ANCAP, não, no sentido mais de liberdade mesmo. Mas aí tem aquela questão do Freud, né? Que a civilização, ela é a repressão, né? Então, assim, na medida em que a gente foi viver, sabe, essa nova experiência, você foi propondo mudanças, foi propondo algumas ideias. Inclusive como pedagoga, né, da sua experiência como professora, tudo, e a gente foi aplicando e eu acho que foi funcionando, porque assim, o Felipe, ele é muito racional, né? Então assim, se você falar para ele fazer uma coisa, se ele não vê um propósito naquilo, se ele não entender para que serve aquilo, ele não vai contestar, mas ele não vai cumprir. Ele não vai discutir com você, mas ele não vai fazer. E aí a gente foi compreendendo que se a gente explicasse para ele, né, que a nossa casa é o lar e todo mundo faz parte dessa casa e todo mundo tem tarefas aqui. A casa não se limpa sozinha, a casa, tirando agora que tem o robô, mas a casa não se limpa sozinha, a louça não se limpa sozinha. Então, assim, cada um tem um papel na casa. E a gente foi definindo isso logo de cara também, né? Quando a gente decidiu viver junto, morar junto, a gente sentou um dia e você perguntou, né? Como é que você sente em relação à limpeza da casa? A gente foi conversando e estabelecendo as normas da casa. Não sei se você quer falar um pouquinho sobre isso, como foi essa decisão, mas a gente foi conversando sobre isso, né? E como o Felipe faria parte dessa configuração e dessa casa, desse lar, e o que que ele poderia fazer para tornar a nossa vivência mais fluida, né? Então, assim, todo mundo cumprindo um papel dentro dessa casa. É muito importante
importante a gente destacar, né, Henry, que a educação, ela precisa ser pensada, a gente precisa dialogar, a gente precisa mediar a criança para interpretar esse mundo, né? Mas, acima de tudo, ter um exemplo em casa. Então, o Henry, ele realmente é um cara, a gente divide as coisas e a gente conversou sobre isso. Não é uma coisa natural, espontânea, que a gente foi simplesmente se ocupando. A gente sentou para conversar sobre divisão do pagamento das contas, sobre como que a gente ficava confortável em dividir as tarefas da casa. Então, o Felipe, ele foi também percebendo, mais do que falar com o Felipe e estabelecer as regras, ele vê o pai, porque é o Henry que cozinha. O Henry que providencia tudo em relação ao Felipe, leva pra escola, arruma a mochila, tá por dentro da lista de mercado. É mais o Henry que vai no mercado do que eu. Mas a gente também tomou um cuidado, porque no começo, quando a gente se mudou para cá e a gente tinha que construir um lar, eu tinha que lidar com a mudança em relação também à profissão, apesar de eu trabalhar online, é mudança de horário, é mudança de vida, é virar madrasta. Então, eu queria ter mais tempo com o Felipe e eu trabalhava enquanto ele estava na escola. E aí, quando ele voltava, depois de brincar com ele, depois da gente ter lá o momento de jogar xadrez, de jogar algum joguinho, ele me via lavando a louça depois do Henry cozinhar, ele me via e eu estava querendo decorar a casa para me sentir dentro de um lar. E um dia eu falei, gente, sempre que o Felipe chega aqui, ele me vê arrumando coisas da casa e ele nunca me viu trabalhando, né? Ele não sabia, até que o Henry teve uma conversa com ele, para vocês verem como é importante essa orientação, o diálogo, e mostrou para ele como é a nossa configuração como casal. A gente divide as contas, ele falou, ó, a Carol trabalha, você sabe o que a Carol faz? A Carol trabalha com livros, ela é escritora, ela tem uma empresa. Então, isso também fez com que o Felipe começasse a perceber a nossa configuração. E a gente levou 11 meses, gente. Não é de um dia para o outro. Foi quase um ano para o Felipe entender que é parte da casa. Para ele entender também essa nova figura do pai, que não está mais junto com a mãe, está com a nova esposa. E nós somos uma outra família, uma outra configuração. Então, o Henry, ele tomou esse espaço, que é o espaço de um homem responsável. É ele que cuida do Felipe, é ele que leva para a escola, é ele que faz tudo. Faz as compras, faz o lanchinho do Felipe, arruma para o café da manhã, coloca no banho. É o Henry que faz tudo. Então, o Felipe foi percebendo isso. E hoje a gente percebe que ele faz as tarefas domésticas porque ele se sente parte. E por que foi isso que a gente disse? Não foi simplesmente, a gente falou, olha, você vai fazer porque você mora nessa casa e você também é responsável por manter a organização, então ele guarda tudo que fica fora do lugar depois de uma brincadeira, ele arruma a mesa e no começo ele arrumava só. Ah, sim, jogava. Tem que arrumar. E aí depois ele foi se conectando com isso, porque isso também leva tempo. Então, agora ele coloca a mesa, ele gosta de acender vela, porque essa coisa de organizar a casa e a casa ser um lugar prazeroso é algo que a gente leva muito em consideração. Então, o primeiro dia que eu vi ele querendo acender vela, porque ele entendeu que o momento do jantar, o arrumar a mesa, é uma coisa gostosa e é uma coisa que ele quer fazer, eu me emocionei. Então, isso é muito lindo porque é a construção e eu tô vendo. Tanto como madrasta, como pessoa, mas também como pedagoga, como é que é educar um menino, né, para que ele se sinta parte, para que ele entenda quais são essas relações de igualdade e como a gente pode facilitar a inserção dele nesse mundo que está se transformando o tempo todo. E mesmo essa história de cozinhar, né, para mim é muito recente, então assim, antes eu só fazia churrasco, né, então cozinhar não era uma realidade minha. E agora é engraçado porque o Felipe participa também, né, então eu chamo ele para participar e ele quer participar, então a gente faz macarrão junto, macarrão artesanal aqui, a gente prepara a massa do macarrão, ele ajuda a fazer bolo às vezes, então assim, ele também gosta de fazer, então ele se interessa, ele fala que macarrão só é macarrão artesanal agora, embora seja impossível fazer isso, mas é legal, assim, é legal ver como ele também sente, de fato, como parte da casa agora, não mais um, sei lá, alguém que vai pra escola e volta pra cá e daí fica no tablet ou fica no celular, uhum. Então é bem legal, foi bem legal ver essa jornada que a gente fez ao longo desse um ano e pouco aí. Foi, e ele surpreende a gente, esses dias ele fez vitamina de blueberry. Tem que controlar agora, tem que segurar um pouquinho os pets, porque ele tá tão, tão independente que tem que segurar, calma, tem que estar junto aqui pra mexer no liquidificador. Exatamente. E outra coisa que ele fez também, que foi fantástico. Ele lava a roupa, ele aprendeu a mexer na máquina, né? Então a gente orientou, ele coloca a roupa dele pra lavar. Então ele tá entendendo. Poxa, eu sujo, eu caso um impacto, logo eu sou responsável também pelas minhas coisas, né?
E só lembrando também que a gente está aqui na Espanha, que é um país que é bem progressista nessas pautas, né? Então, assim, na escola, eu imagino que é um tema que é debatido. A questão da igualdade de gênero aqui, ela é muito forte, né? A pauta é muito forte. Também acho que eu imagino que seja um cenário que favoreceria esse tipo de postura, claro, se a gente reforçar, obviamente, né? Trazer isso à tona para ele, mas a sociedade, ela vai nesse sentido. Acho que o objetivo principal desse vídeo é que a gente não pode deixar de falar o óbvio. A gente tem que lembrar que pessoas de esquerda, pessoas que já estão falando de feminismo há muito tempo, homens de esquerda, muitas vezes a gente vive numa bolha, né? E a gente tem que lembrar como é importante a gente falar o óbvio. Tem muitos homens que ainda não sabem como se comportar no Dia das Mulheres. Veja que a nossa geração, eu não sei se você viveu isso, mas eu sou da década de 80, nasci em 81. Então a comemoração do Dia das Mulheres na escola era fazer um lacinho de papel crepom. Era um lacinho cor-de-rosa e as meninas saíam ou com lacinho de pulseira, coisa mais brega do mundo, e cor-de-rosa, porque não podia ser outra cor. Então, é uma geração que viveu isso, que comemorar o Dia das Mulheres e falar, ó, que linda, bota um Deu batom, certo. deu certo, valeu, né? E agora que a gente está aprendendo e o movimento feminista com as redes sociais tá chegando a mais pessoas e o debate está começando a esquentar. A gente ainda tem muita coisa para conquistar. E como eu disse, esse papo aqui, a gente não está pretendendo, olha, essas dicas de Henri Carol, meu Deus, vão causar um impacto e a gente vai destruir o patriarcado. Eu acredito que tem muito a ver com a conversa, né? Eu acho que tem que, de fato, tem que trazer, sabe, as claras a conversa. Então, assim, a gente conversou claramente, a gente conversa com o Felipe. Eu acho que esse tipo de explicação das coisas funciona. Funciona, acho que funciona para as pessoas. A gente não pode também achar que as pessoas vão deduzir as coisas, que os homens vão deduzir o que eles têm que fazer. A gente tem que falar, tem que falar. E eu por muito tempo trabalhei com famílias no Brasil, então eu ia em cidades do interior, eu ia em territórios que eram zonas rurais, e é isso, é o papel da assistência social, é o papel do Estado educando homens, educando famílias, para a gente diminuir a violência contra crianças e adolescentes, para a gente fortalecer as mulheres para saírem de relacionamentos abusivos. Então, quando a gente sai da nossa bolha, de militar na internet, de ficar batendo papo com iguais, a gente vê como é necessário falar sobre isso, é necessário falar com os homens, é necessário pensar na educação dos meninos e pensar de forma proativa. O que ele precisa saber? A gente tem até uma brincadeira com o Felipe que nasceu a tal da Miriam. A Miriam é uma personagem do futuro que a gente estava falando sobre uma questão durante o jantar de como os homens abandonam as mulheres quando elas têm algum diagnóstico, por exemplo, como câncer, um diagnóstico de uma doença grave. E a gente estava falando sobre isso e a gente fez esse exercício com o Felipe. Falou assim, Felipe, olha só. Como o papo estava complexo para ele, a gente traz para ele pensar com a gente. E daí a gente perguntou: vamos imaginar, um dia você vai querer casar? Ele disse: acho que sim. Daí a gente perguntou, né? Esposa ou esposo? Porque, É, sim, né? vai saber. A gente não sabe a orientação sexual. Daí ele falou: esposa. Daí a gente inventou a tal da Miriam, que até hoje a gente usa. Então, quando a gente quer fazer ele pensar em alguma coisa que às vezes não é muito concreto para a criança, a gente usa a Miriam. Ah, imagina que você está casado há muito tempo com a Miriam e ela tem uma doença. O que que você ia fazer? E ele dá umas respostas. Ele é um menino muito inteligente, ele é muito ético. Então, isso que é uma educação proativa, é ter um exemplo em casa. Então, o importante é isso, a gente pensar. Nessas ações do dia a dia, como a educação precisa ser proativa. Então, a gente está aqui em um mês importante, então é claro que a gente tem que fazer esse trabalho com as meninas, né? Por isso que a semana vai ser ocupada por mulheres aí no canal do Henry. E, paralelamente, por eu ser educadora, por eu ser pedagoga e ter um carinho muito grande pelo processo, senão essa não teria virado a minha profissão. Mas a gente precisa ter o um olhar para esses meninos. Primeiro você que é homem, né, reflita no seu dia a dia. Se você não é casado, enfim, aí não tem namorado, não vive com a namorada, quando você vai no churrasco, você está ajudando a sua mãe a fazer aquela maionese maravilhosa, né? Você está se responsabilizando e está falando, olha, o que que você precisa no mercado? Se você é marido, se você é pai, você está se responsabilizando, você está por dentro do que está acontecendo na casa, se tem papel higiênico, você sabe o nome dos produtos, se não sabe, está na hora, porque tem essa categoria
E aí eu dou muita razão para as mulheres, o tal do esquerdo macho, que é isso, que na teoria fala de feminismo e parece um cara super progressista, mas que no dia a dia não faz o básico, né? Não tira o prato da mesa, as mulheres que acabam ficando com todo o peso do serviço doméstico, não sabe se o filho tem que fazer tarefa ou não, é a mulher que tem que ir no, no, na reunião da escola. Então, o que você, homem, está fazendo para promover essa mudança ali no seu espaço? E você que tem filho, neto, sobrinho, o que que você pode fazer? Que conversas você pode ter sobre consentimento, sobre a importância de se expressar, sobre participar da casa, comentar alguma notícia, né? Às vezes tem uma notícia de alguma violência que foi cometida. Qual o foco que você dá nessa notícia em um país que sempre culpabiliza a vítima, né? Você está falando com esse menino que quem é responsável por um abuso sexual, por uma violência, por um estupro é o estuprador e não o que a vítima estava vestindo, o horário que ela estava na rua. Então, o mundo ele nos traz oportunidades o tempo todo da gente estabelecer essas conversas e mostrar para o menino, para os meninos adolescentes, que mudanças são possíveis. É nessa grande transformação que estamos vivendo. Você que é homem, vai atrás de conhecimento, tem muita coisa nas redes sociais, o Google tá aí, digita lá para procurar um grupo feminista, para se inteirar, tem muitos livros interessantes, tem muito guia, tem muito PDF gratuito também na internet, então falta de informação, de qualidade, isso não vai ser problema. Ainda sobre esse tópico, a Carol tem um livro que é voltado para a educação de meninos, né, para a formação dessa consciência de meninos, dentro da casa, pelo menos, né? Quer falar um pouquinho? A editora Kaki, para quem não conhece ainda, ela nasce com o livro Pipi Fifi, que é de prevenção de violência sexual, um livro para crianças, e depois a gente cresceu. Então, o nosso foco é educação sexual, é empoderamento de meninas, é falar sobre feminismo com as crianças, mas a gente não podia deixar de dialogar com os meninos. Então, o Leleco, uma dica para vocês, também tem a leitura gratuita. A Fafá, no canal Fafá Conta, lê toda a história do Leleco. Então, é a história de um menino que no dia a dia ele chega em casa, né? Numa tarde ele chega em casa depois da escola e ele ocupa essa casa. Então, ele brinca de boneca, ele brinca com os seus brinquedos, brinca com as roupas, ele faz a maior bagunça. Só que o livro foi organizado da seguinte forma: ao mesmo tempo que ele ocupa a casa, depois ele coloca no lugar. Então, o Leleco ele também tem um pai que é um modelo de homem aqui que a gente quis insistir, né, nesse homem que faz as tarefas domésticas. Então, o Leleco come, mas depois ele ajuda a limpar. Ele faz a baguncinha, ajudando a irmãzinha lá no banho, e depois ele ajuda a secar, né? Ele se sente parte da família, ele coloca a roupinha dele para lavar, enfim. É uma história que mostra que todos ali da casa têm os seus espaços e todos ajudam a organizar esse lar. Então, o Leleco, por que que a gente está mostrando o Leleco? Claro que se você quiser, tem lá na editora, a gente vai deixar o link aqui. Essa é uma forma, ao invés de dar flor, essa é uma forma de investir, dar de presente para algum menino da tua família, o Leleco, que é um livro bem interessante, mas a gente também está fazendo uma ação com o Instituto Caqui. Agora o Henry faz parte do Instituto Caqui, que tem a função de levar a literatura, não só as temáticas de educação sexual, de igualdade entre os sexos, mas também leva a literatura para muitas escolas públicas de forma gratuita. Então a campanha do Instituto Caqui é que o Leleco ocupe escolas. Nós temos várias escolas cadastradas, todas públicas, de Curitiba, de São Paulo e do Rio de Janeiro. Então a gente quer levar o Leleco até essas escolas, para que os professores utilizem e levem esses papos para as meninas e meninos, alunas e alunos. Então, se você quiser, o que que eu vou fazer no Dia das Mulheres? Principalmente para os homens, viu? Já que eu não vou comprar flor, então pega aquele dinheiro que antigamente, 2 décadas atrás, tu comprava flor ou papel crepom, e por R$24,90 a gente vai entregar esse livro nas escolas. E claro que não vai só entregar, tem curso também para os professores. A gente quer até o ano que vem conseguir vender 1.000 lelecos, tá? Então por R$24,90 você vai fazer uma doação.
E o teu livro vai chegar até as escolas e não só será doado, como vai fazer parte de um processo pedagógico para que professores e professoras tenham a metodologia para trabalhar essas questões. É, a última pesquisa mostrou que as mulheres dedicam por semana 21 horas no trabalho doméstico, enquanto os homens se dedicam a metade do tempo, menos da metade do tempo, 10 horas. É claro que isso é apenas a ponta do iceberg, isso mostra como as desigualdades estão estabelecidas e como esses papéis, esses estereótipos de gênero acabam sedimentando esse lugar que para a menina é de submissão, de objetificação, e para o menino é de ocupar espaços, é de individualização, é de exercer poder por meio da agressividade, do controle. Então, a nossa proposta é começar a falar sobre esses estereótipos, desconstruir os estereótipos de gênero e proporcionar vivências de maior igualdade. E isso começa nessas pequenas ações. E o link que a gente vai deixar aqui para doação, o nome tá Doe Leleco para uma escola. E lá no site tem todas as orientações, para onde vai, como é que a gente vai doar, como é que vai ser o feedback, por que que a gente está doando e como o projeto é muito maior do que simplesmente o livro chegar até a escola pública, tá? Não, beleza. E só lembrando que hoje à noite, às 7 da noite, vai começar a ocupação aqui no canal, então vai ter uma série de conversas ao longo dos próximos dias, né? Hoje, quarta e sexta, sobre o papel das mulheres, as conquistas e os desafios que ainda tem adiante, né? Então, obrigadão pela participação, Carol. Eu que agradeço o espaço e a gente se vê na parte da noite. Eu e o Henry estaremos nos bastidores, mas a gente vai acompanhar e os papos vão ser muito importantes. Então a gente espera vocês. E deixa aqui embaixo no comentário, você contando sua experiência, né? Seja você com mulher, com seu marido, com seu companheiro, como é que vocês educam uma criança, né? Um menino feminista, como é que você compartilha esse tipo de informação com quem você conhece. Deixa aqui embaixo no comentário sua experiência, deixa o joinha, se inscreva no canal aqui, ativando o sininho, isso é muito importante para ajudar aqui no engajamento e se cuide. Um abração e até mais. Tchau. E só lembrando que nesse momento eu e Carolina Arcari estamos preparando um curso sobre o mercado editorial para quem deseja publicar livros e, de preferência, de qualidade. Para quem deseja publicar livros, você que é escritor, que está almejando aí um lugar ao sol, como encontrar os caminhos para publicar suas obras, seja de maneira independente ou por uma editora comercial. Também para quem deseja entrar nesse setor, né? Quer ser editor, quer trabalhar numa editora, como é que funciona o mercado, como é que funciona o fluxo de produção de uma editora. E também para quem deseja criar uma editora, abrir uma editora, tem ideias aí para publicar obras suas ou de outras pessoas. Vou deixar para vocês aqui um link no qual você pode deixar o seu e-mail e assim receber atualizações sobre o curso que será lançado em breve. Então, confira aqui na descrição desse vídeo.